Bom dia a todos. Bem-vindos ao sétimo dia da Semana Mariana, as sete talhas, com Jesus e Maria pelo fim da pandemia. Maria, a mãe de Jesus, recebia a misericórdia de Deus pela humanidade, pagando o preço do seu próprio filho. E é por isso que ela é a mãe da divina misericórdia. A misericórdia de Deus se enraiza no coração da Virgem Maria. Maria Santíssima testemunhou e honrou a misericórdia de Deus. Supliquemos que a divina misericórdia transborde em nossas vidas. Mesmo ciente das tribulações, Paulo renova seu propósito de testemunhar o Evangelho da Graça de Deus. Recordamos nossa missão na comunidade e nos unamos a Jesus em sua oração. Todos em pé, para darmos início à santa celebração, cantando. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minha voz e cantar. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minhas mãos e adorar. Bendito o nome do Senhor, bendito o nome do Senhor, bendito o nome do Senhor, para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Fechemos os nossos olhos, abaixemos-nos a nossa cabeça, nos coloquemos na presença misericordiosa de Deus, o nosso Senhor, e peçamos a Ele perdão pelos nossos erros, pelos nossos pecados. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Que Deus eterno e todo-poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus misericordioso, concedei que a vossa igreja, reunida no Espírito Santo, se consagre ao vosso serviço, num só corpo e numa só alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, ouçamos a palavra do Senhor. Jesus Cristo, sabendo das adversidades que os apóstolos iriam enfrentar por causa do anúncio do Evangelho, pede ao Pai que os guarde em seu nome e que eles permaneçam na unidade. Se ontem menosprezaram, também hoje encontramos os que desprezam, são indiferentes ou até mesmo perseguem os trabalhadores do reino de Deus. A palavra da verdade continua a incomodar. Ouçamos. Leitura do Ato dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse aos anciãos da igreja de Éfeso: cuidai de vós mesmos e de todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos colocou como guardas para pastorear a igreja de Deus, que ele adquiriu com o sangue do seu próprio Filho. Eu sei, depois que eu for embora, aparecerão entre vós lobos ferozes, que não pouparão o rebanho. Além disso, do vosso próprio meio, aparecerão homens com doutrinas perversas, que arrastarão discípulos atrás de si. Por isso, estais sempre atentos. Lembrai-vos que durante 3 anos, dia e noite, com lágrimas, não parei de exortar a cada um em particular. Agora, entrego-vos a Deus e a mensagem de sua graça, que tem poder para edificar e dar a herança a todos os que foram santificados.
Não cobicei prata, ouro ou vestes de ninguém. Vós bem sabeis que essas minhas mãos providenciaram o que era necessário para mim e para os que estavam comigo. Em tudo, vos mostrei que, trabalhando desse modo, se deve ajudar os fracos, recordando as palavras do Senhor Jesus, que disse: há mais alegre em dar do que em receber. Tendo dito isso, Paulo ajoelhou-se e rezou com todos eles. Todos, depois, prorromperam em grande pranto, e lançando-se ao pescoço de Paulo, o beijavam aflitos, sobretudo por lhes haver ele dito que não tornariam a ver-lhe o rosto, e o acompanharam até o navio. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta será: reinos da terra, cantai ao Senhor, todos. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Suscitai ao Senhor Deus, suscitai vosso poder. Confirmar esse poder que por nós manifestastes a partir de vosso templo, que está em Jerusalém. Para vós vêm os reis e vos ofertem seus presentes, todos. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Reinos da terra, celebrai o vosso Deus, cantai-lhe salmos. Ele viaja no seu carro sobre os céus, dos céus eternos. Eis que eleva e faz ouvir sua voz, voz poderosa, todos. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Dai glória a Deus e exaltai o seu poder sobre as nuvens, sobre Israel, eis sua glória e sua grande majestade. Em seu templo ele é admirável e a seu povo dá poder. Bendito seja Senhor Deus, agora e sempre. Amém, amém. Todos. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Todos em pé para a aclamação do Santo Evangelho, cantando. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, narrado segundo São João. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos para o céu e rezou, dizendo: Pai Santo, guarda-os em teu nome, o nome que me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um. Quando eu estava com eles, guardava-os em teu nome, o nome que me deste. Eu guardei-os, nenhum deles se perdeu, a não ser o filho da perdição, para se cumprir a Sagrada Escritura. Agora eu vou para junto de ti e digo estas coisas, estando ainda no mundo, para que eles tenham em si a minha alegria plenamente realizada. Eu lhes dei a tua palavra, mas o mundo os rejeitou, porque não são do mundo, como eu também não sou do mundo. Não te peço que o tires do mundo, mas que os guardes do maligno. Eles não são do mundo, como eu não sou do mundo. Consagra-os na verdade, a tua palavra é verdade. Como tu me enviaste ao mundo, assim também eu os enviei ao mundo. Eu me consagro por eles, a fim de que eles também sejam consagrados na verdade. Palavra da salvação. Sentados. Hoje é a nossa sétima catequese, o tema Maria, o primeiro sacrário da humanidade. Diga isso comigo: Maria, o primeiro sacrário da humanidade. O primeiro sacrário da humanidade. Eu vou tirar apenas um trechinho do contexto de quando Maria Santíssima vai visitar sua parenta Isabel, nas regiões montanhosas,
Só quando a Isabel a saúda, no versículo 44 do capítulo 1, diga-se comigo, de onde vem esta honra de vir a minha mãe do meu Senhor? Todos os títulos marianos que nós conhecemos, o mais importante de todos eles é Mãe de Deus, que nós conhecemos na língua grega como Theotokos, a grande Mãe de Deus. Desde que o Senhor Jesus se encarnou no seio da Virgem Maria, desde então e para sempre, e isso nunca mais ninguém vai poder alterar ou sequer mudar, a humanidade de Jesus ficou então agarrado à Nossa Senhora, e a partir desse momento, a partir dessa encarnação, é que ele vai tomar forma, matéria humana. Então, quando nós referimos sempre à humanidade de Jesus, nós temos automaticamente a nos referir à humanidade de Nossa Senhora, até porque ele foi tecido, ele foi formado no ventre, nas entranhas da bem-aventurada Virgem Maria. Sempre que nós lembramos que Maria é mãe de Deus, nós estamos automaticamente falando que Deus está perto da humanidade. A forma que Deus escolheu para estar perto de todos nós foi através de uma humana, de uma criatura humana, de uma pessoa humana. E essa pessoa humana é Maria Santíssima, é Nossa Senhora. Quando nós falamos mãe, nós também lembramos que a palavra mãe tem a ver com mater. E mater também se refere à matéria, materialidade. Por isso que nós podemos entender e compreender que quando nós falamos mãe, nós falamos que o infinito, o absoluto que é Deus, vai se tornar pequenino, vai se tornar o pobrezinho e vai se tornar humano através dessa matéria na qual ele foi formado. Há uma coisa importante, minha gente, no contexto teológico, quando nós falamos da humanidade de Jesus através da Virgem Maria. Vocês sabem que Jesus não nasceu de uma relação sexual entre Maria e José. Então, nas veias de Jesus humano, não tem sangue de José, só tem o DNA de Maria. Ele foi formado, humanamente falando, nas suas entranhas. Há uma outra coisa importante, porque o nascimento de Jesus é um nascimento totalmente extraordinário. É através do Espírito Santo que é fecundado na Virgem Maria, e assim ele vai se desenvolvendo. Agora, o Espírito Santo não tem sangue, porque ele é Deus. Nós nunca ouvimos falar que o Espírito Santo se encarnou. Apenas quem se encarnou das três pessoas da Santíssima Trindade foi o Filho, a segunda pessoa. Então, o único sangue que corria na veia do Senhor Jesus era o sangue, era o DNA dessa judia Maria, Nossa Senhora. Quando nós falamos do sangue de Jesus, nós também temos uma única referência ao sangue de Nossa Senhora. E isso é fundamental, entender que o sangue que nós comungamos na Eucaristia, ele também tem uma certa participação total de Nossa Senhora, aquela que o gerou nas suas entranhas. E aí nós já vamos pensando justamente que em sua Mãe Maria, o Deus infinito, Deus poderoso, Deus absoluto, que se fez matéria, que se fez pequeno, que tem um corpo humano, que tem um DNA, não só quis estar conosco, mas principalmente ser como um de nós, exceto no pecado. Tudo que você pensar em referência humana, de materialidade, assim como a nossa, a gente refere-se a Jesus humano. Porém, a única coisa que ele não se compara a nada em nós ou como nós é o pecado.
pecado ele não conheceu porque ele é Deus. E nem Nossa Senhora também, que foi poupada em vista da encarnação do Verbo, em vista da encarnação de Jesus. Ainda nesse encontro de Maria com Isabel, no versículo 42, ela vai exclamar em alta voz algo muito bonito. Vamos dizer assim comigo: bendita és tu, bendita és tu entre as mulheres, entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Bendito é o fruto do teu ventre. Interessante, porque quando Nossa Senhora chega na casa de Isabel, ela não tinha dito ainda que estava grávida. Ela tinha acabado de ficar grávida, não tinha nenhum volume na barriga dela, além das roupas, que eram muitas, que as judias usavam naquela época. Não tinha e-mail, não tinha messenger, não tinha nada disso, não tinha nenhuma comunicação. E assim que ela chega na casa, Isabel, cheia do Espírito Santo, comunicada pelo Espírito Santo, é que ela vai olhar para Nossa Senhora e perceber que lá estava já o Filho de Deus sendo tecido nas entranhas, no ventre de Nossa Senhora. Interessante, porque nós temos aqui o primeiro sacrário da humanidade que está carregando o fruto eucarístico. Na verdade, Nossa Senhora é aquela que vai gestar o Filho de Deus, o Salvador da humanidade, mas também o pão vivo que desceu do céu. Aí nós podemos reportarmos em João capítulo 6, quando Jesus vai dizer: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Mas o pão vivo que desceu do céu, antes de ser alimento para cada um de nós, ele foi primeiro algo recebido dentro de um sacrário. E esse primeiro grande sacrário do Senhor Jesus é o ventre, as entranhas da bem-aventurada Virgem Maria. Então vejam que, ainda que invisível aos olhos dos homens, mas perceptível no coração de Isabel por causa do Espírito Santo, Isabel vai adorá-lo e adorar o fruto do ventre de Maria que está dentro do sacrário. Se nós então sairmos agora desse contexto para os nossos sacrários, nas nossas igrejas, não é muito diferente. Quando a gente visita o sacrário, a gente visita indiretamente o útero de Maria, onde está contido a presença real, transubstancial do Senhor Jesus nas espécies do pão e do vinho. E vejam que esse Jesus que é corpo eucarístico, esse Jesus que é alimento eucarístico, esse Jesus que é pão que desceu dos céus, ele foi formado dentro do ventre de Maria. Por isso que Maria não é uma mulher qualquer, Maria não é qualquer instrumento de Deus, muito pelo contrário. Maria é uma mulher escolhida a dedo, uma mulher que foi escolhida para ser aquela que gerou o Salvador da humanidade e o sacramento, o memorial da paixão, que é a Sagrada Eucaristia. Por isso que a Igreja vai chamá-la de primeiro sacrário da humanidade. Diga-se comigo: Maria Santíssima, Maria Santíssima, a Mãe de Deus e minha Mãe, a Mãe de Deus, é o primeiro sacrário da humanidade. É o primeiro sacrário da humanidade. Em abril de 2003, João Paulo II deixou isso aqui, que para mim é um tesouro da Igreja, uma riqueza inigualável. É uma carta encíclica chamada Ecclesia de Eucaristia, a Igreja da Eucaristia. João Paulo foi muito feliz, foi muito inspirado quando nos deixou essa carta encíclica para os consagrados, para nós presbíteros, para os fiéis leigos da Igreja. Isso aqui é para se ler uma vida inteira. João Paulo, durante todo o seu pontificado, João Paulo se consagrou a Nossa Senhora. Tanto é verdade que o lema pontifício, papal, era Totus Tus Maria, todo teu Maria. João Paulo, no último capítulo dessa encíclica, ele vai falar sobre Maria. E dentro dessa encíclica, dessa carta, ele vai dizer também que é preciso que nós nos matriculemos na escola de Maria, mulher eucarística, a mulher eucarística por excelência. Quando eu estava vendo esse evangelho aqui para hoje, eu lembrei dessa encíclica
justamente quando João Paulo vai dizer que no período pós-pascal, vejam, Maria gera Jesus, antes Maria recebe o anúncio, Maria carrega no seu ventre durante 9 meses, Maria gera, Maria cuida, Maria viu ele grande, Maria viu ele pregando, Maria foi atrás dele um certo momento, achando que ele estava meio fora de si, porque não comia mais, coisas de mãe, ele só pregava, e mãe queria que ele comesse alguma coisa, coisas que toda mãe faz, uma vida normal. Só que aí ele morre muito jovem, 30 anos, 33, 36, alguns, tem algum debate sobre a data exata da morte de Jesus Cristo na cruz, mas enfim, entre 30 e 40 anos ele morre na cruz. O fato é que ela continua viva por mais algum tempo, até a sua assunção ao céu. Agora, há uma coisa que só João Paulo, para poder de fato deixar como um documento para a igreja, para a gente pensar, e quando eu li esse documento, eu ainda não era nem padre, eu era seminarista, eu estava estudando para ser padre ainda. E eu lembro-me que do sentimento do dia que eu estava, que o professor da faculdade passou esse documento para a gente ler, e a hora que eu li isso aqui, eu falei, poxa vida, que coisa fantástica João Paulo II, que inspiração esse homem teve. No período pós-pascal, Maria Santíssima participava da celebração eucarística com os apóstolos, da missa. Maria ia à missa com Pedro, e era Pedro que presidia. Imagina que sensação, as primeiras missas no período pós-pascal. E aí João Paulo vai escrever sobre o sentimento de Maria comungando o corpo do filho dela. Isso é fantástico. Aquela que gerou, aquela que carregou, aquela que educou, aquela que cuidou, aquela que viu morrendo na cruz, aquela que estava em Pentecostes, está agora com os apóstolos e recebendo aquele mesmo corpo agora, porém glorificado, ressuscitado, velado nas espécies do pão e do vinho. Olha o que João Paulo diz aqui, no número 56 da carta encíclica Ecclesia de Eucaristia. Olha que fantástico, gente. Isso aqui é. Eu, quando leio até hoje, ainda sinto o mesmo sentimento quando eu era ainda um estudante de padre. Impossível, diz João Paulo, imaginar os sentimentos de Maria ao ouvir dos lábios de Pedro, João, Tiago e restantes apóstolos as palavras da última ceia. Isto é o meu corpo que vai ser entregue por vós. Imagina na missa, Maria lá sentadinha, Pedro ou Tiago ou João celebrando a Santa Missa, a Santa Eucaristia, a Santa Ceia, e de repente o apóstolo, assim como nós sacerdotes, pegamos a Eucaristia, transubstanciamos e falamos, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Imagina ela sentadinha junto aos apóstolos na assembleia, o sentimento, a cabeça, a memória, a saudade, ao mesmo tempo a alegria, saber que ali no altar está o filho que ela gerou, saber que lá está o corpo e ela é o sacrário. É fantástico demais. E aí diz o Papa, aquele corpo entregue em sacrifício e presente agora nas espécies sacramentais do pão e do vinho, olha agora, era o mesmo corpo concebido no seu ventre. O corpo que Maria gerou se torna o corpo que ela vai comungar. Coisas de Deus. Receber a Eucaristia, diz o Santo Padre, devia significar para Maria quase acolher de novo no seu ventre aquele coração que batera em uníssono com o dela e reviver o que tinha pessoalmente experimentado junto da cruz. É só João Paulo para ter um insight desse, uma inspiração dessa. Então, a partir daqui, nós podemos compreender que Eucaristia e Igreja são um binômio indivisível. Quando eu penso em Igreja Católica, eu já penso na Eucaristia. Quando eu penso na Eucaristia, eu já penso na Igreja Católica. Isso é indivisível.
Mas ao mesmo tempo, semelhante a isto, Eucaristia, Igreja, Igreja, Eucaristia, nós temos também como binômio indivisível Maria e Eucaristia. Quando eu penso em Nossa Senhora, automaticamente eu já penso na Eucaristia, até porque todo sacramento eucarístico, ele foi tecido nas entranhas de Nossa Senhora, porque é um corpo. Se Jesus não tivesse se encarnado, não teria um corpo humano, e nós não poderíamos comungá-lo. Como é que eu vou comungar somente a divindade? Eu preciso aqui também da materialidade, e aqui as espécies do pão e do vinho. Jesus nasceu em Belém, outra coisa importantíssima para eu terminar. Belém, do hebraico Bet Elen, significa casa do pão. Olha que bonitinho. Jesus nasceu na casa do pão. Foi formado no primeiro grande sacrário, o ventre de Maria. Foi colocado no primeiro altar da humanidade, uma manjedoura. Manjedoura é um coxo. O que se faz num coxo? O que o animal faz num coxo? Se alimenta. O que nós fazemos com a Eucaristia sobre o altar? Nós preparamos o alimento para a comunidade. Olha como tudo vai se interligando. Como a Bíblia é um negócio fantástico. Você vai percebendo todo o sacramento da Eucaristia, os primeiros lances dela. Quando Nossa Senhora leva Jesus ao templo com José para ser consagrado, para ser apresentado ao velho Simeão, quando Simeão pega Jesus e leva ele, o que parece isso? Quando o padre pega a hóstia e levanta, eis o corpo do Cristo. Tudo é um ritual eucarístico, tudo já é os primeiros indícios da Santa Missa. E aí, minha gente, o pão foi sendo gerado no forno, no ventre, nas entranhas, no âmago, na essência da Virgem Mãe. Então não tem como eu pensar na Igreja sem pensar na Eucaristia, nem pensar na Eucaristia sem pensar na Santa Igreja, nem pensar em Nossa Senhora sem pensar em Jesus Eucarístico e Sacramentado. Nesse documento, nessa carta encíclica, o Papa João Paulo II, na época, ele falava uma coisa muito bonita, que todas as vezes que nós estamos na celebração eucarística, Nossa Senhora está participando conosco. Isso é fantástico. Todas as vezes que nós estamos reunidos diante do altar do Filho dela, ela também, de alguma forma, se faz presente. Então nós podemos dizer hoje com muita tranquilidade, nós estamos aqui celebrando a Eucaristia, que é Cristo vivo e verdadeiro, mas que ela também está presente aqui, a Mãe da Eucaristia, a Mãe do Senhor Jesus. Que nós possamos ter mais carinho pela Eucaristia, mais zelo pela Santa Missa. Eu queria deixar como última mensagem para este penúltimo dia da nossa Semana Mariana: façam o possível e impossível para não faltar à Santa Missa, independente de quem seja o celebrante. Façam o impossível para você não perder esse encontro marcado com Jesus na Eucaristia e com a Mãe dele, inclusive. A gente precisa sempre estar nesse acesso com Nossa Senhora. A gente falta a missa com muita facilidade, minha gente. A gente perde, toda a missa que você faltou, você perdeu para sempre a grande oportunidade da tua vida, de ter um encontro pessoal com Jesus e com Maria. Então, reserve o final de semana, aquele momento seu com Jesus. Se tiver parente, que se dane parente, que fique em casa, que vá dormir. Não quiser vir para a igreja, problema dele, você faz a tua parte. Não é entre você e teu parente, não é entre você e tua preguiça, não é entre você e o teu cansaço, é entre você e o teu Deus. Ah, eu não vou na igreja, mas eu rezo em casa. Mentira, quem não reza na igreja, em casa, muito menos. É uma grande
mentira e falta de vergonha na cara dizer isso. É aqui. Porque na sua casa não tem Eucaristia, tua casa não tem sacrário, tua casa não tem padre, tua casa não tem missa. É só aqui. Seja uma igreja desse tamanho, desse tamanho, desse tamanho, uma igreja pequena, feia, grande, madeira, não importa. É lá que você tem um encontro pessoal com Jesus Eucarístico. Não tem outro jeito, minha gente. Que nós possamos, e eu até hoje nunca entendi mesmo, tanta devoção por Maria e tanto afastamento do altar do filho dela. Uma coisa tem que levar automaticamente a outra. Eu tenho muito medo da mariolatria, isso eu tenho medo. Se você ama Maria, você adora o filho dela. Se você é devoto de Maria, você não larga do altar do filho dela, mas de jeito e maneira. Não tem como. Quanto mais eu conheço Maria, quanto mais eu louvo a espiritualidade mariana, quanto mais eu sou devoto do Santo Terço, quanto mais eu sou amigo do Rosário, mais eu sou eucarístico. Maria não atrai-me para ela, porque ela não é deusa. Maria me atrai para Ele, porque Ele é o Salvador. E isso é bonito. Então todas as vezes que a gente fala fulano é mariano, fulano é mariana, já deveria pensar, fulano é eucarístico. Porque o terço é intrínseco, está ligado indispensavelmente à Eucaristia. Se você puder um dia, não deve custar nem 10 contos um livro desse aqui, para nós católicos, amantes de Nossa Senhora e da Eucaristia, não tem melhor leitura. Isso aqui é para a gente ler e reler todo santo dia. Imagina o sentimento da mãe recebendo o corpo que ela gerou um dia, o sentimento de Maria comungando o corpo que ela trouxe para o mundo nas espécies agora do pão e do vinho consagrado ao Senhor. Que nós tenhamos os mesmos sentimentos de Maria na Santa Missa, na hora que o padre consagra, na hora que você está na fila de comunhão, que o ministro te entrega a Jesus, que seja o teu sentimento um sentimento de pertença, de acolhida, de amor, de respeito, de carinho e privilégio. A Eucaristia é um privilégio, nós não merecemos, nenhum de nós. Não pense você que eu sou padre porque eu mereço, de jeito nenhum. Eu sou padre só por misericórdia de Deus, só por isso, porque eu não merecia estar aqui não, de jeito nenhum. Eu só estou aqui porque Ele foi misericordioso, isso são coisas dEle. Ninguém merece ser padre, a gente é padre por misericórdia divina, só por isso. Mas é um privilégio poder ter Jesus todos os dias pelas mãos dos sacerdotes da igreja dEle. A Jesus e Maria, uma salva de palmas. Canto do ofertório.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, acolhei as oferendas do sacrifício que instituístes e pela celebração desta Eucaristia, em que vos rendemos a devida glória, completai em nós a vossa redenção, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Corações de nós. Ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, vencendo a corrupção do pecado, realizou uma nova criação e, destruindo a morte, garantiu-nos a vida em plenitude. Unidos à multidão dos anjos e também dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus, o nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e a Dom Benedito, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Santa Igreja, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor Jesus, Ele é bom. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. A primeira que comungou foi a Virgem Maria. A primeira que recebeu Jesus no coração. A primeira que anunciou foi a Virgem Maria. E gerou na fé o profeta que de Isabel nasceu. Foi por ela que aconteceu a primeira adoração. E quando os magos a encontraram, houve a primeira grande exposição. Capela do Santíssimo, Sacrário do Amor, expõe para nós teu filho, expõe para nós teu filho, Mãe. Capela do Santíssimo, expõe para nós teu filho,
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Do jeito de Maria, adoremos a Jesus na Eucaristia, na Santa Missa, na adoração, no Santo Texto. E após o comentário da sétima talha, iniciemos o terço mariano. Ofertamos hoje a sétima talha, a talha da misericórdia divina, simbolizando a compaixão de Deus por nós, sendo nós pecadores, descrentes, muitas vezes diante dos medos e tribulações, Deus tem compaixão de nós. A expressão misericórdia tem origem latina, é formada pela junção de miserê, ter compaixão, e cordis, coração, ter compaixão do coração. A capacidade de sentir aquilo que a outra pessoa sente. Aproximar nossos sentimentos dos sentimentos do outro. Ser solidário com o outro. Precisamos da intercessão da Mãe da Misericórdia. Ela se encaixa ao lado de Jesus Misericordioso. Não é ela que faz, ela pede. Ela roga pelos pecadores, ela nos ajuda a chegar próximo da misericórdia quando estamos na miséria. A misericórdia precisa entrar em nossas vidas por Nossa Senhora. Deus, em sua infinita misericórdia, vem ao nosso encontro. Deus é bom e misericordioso para aqueles que estão o tempo todo buscando a sua conversão. Sentir compaixão é ter o coração nas mãos. Surgiu um grande sinal no céu, uma mulher revestida de sol, a lua debaixo de seus pés. E na cabeça uma coroa. Não há com que se comparar. Perfeito é quem te criou. Se o Criador te coroou, te coroamos, ó Mãe, te coroamos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Divino Jesus, nós os oferecemos este terço que vamos rezar, meditando nos mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e as graças de ganharmos indulgências dessa santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, pelo aumento e santificação do clero, pelo nosso vigário, o Padre Fernando, pela santificação das famílias, pelas missões, pelos doentes, pelos agonizantes, por aqueles que pediram as nossas orações, por todas as nossas intenções particulares e principalmente pelo fim da pandemia no nosso Brasil.
Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão gloriosa de Jesus Cristo ao céu. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. No terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. No quarto mistério glorioso, contemplamos a assunção gloriosa de Nossa Senhora ao céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora desatadora de nós, rogai por nós. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. São Sebastião, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigar, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos degradados, filho de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos a Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Graças e louvores te deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Antes da bênção, apenas lembrando, amanhã, após a missa, nós começamos as inscrições do seminário espiritual, que vai acontecer nos dias 30 de maio, 6 de junho e 12 de junho, aos sábados, duas turmas, uma primeira da 1 às 3 da tarde e a segunda turma das 6 às 8 da noite. Então a primeira parte das inscrições amanhã após a missa, quem quiser fazer, claro, depois retomamos às 9 horas na secretaria paroquial. São vagas limitadas, 120 vagas por turmas. Estenda suas mãos a Jesus. E nesse penúltimo dia da nossa campanha mariana, há quase duas semanas estamos reunidos todos os dias pela manhã, meditando o Santo Texto, a catequese mariana, recebendo Jesus na Eucaristia. Peçamos a Deus mais uma vez que venha abençoar a cada um de nós, confortar os corações deprimidos, principalmente nesse momento de pandemia que nós enfrentamos no Brasil. Talvez hoje o Brasil e a Índia sejam os países que mais estão sofrendo com a pandemia. A gente pede ao Senhor Jesus que Ele possa soprar o seu hálito, o Espírito Santo, em todos os leitos da UTI, das UTIs, que abrace todas as famílias enlutadas, peçamos pelo nosso país, por todas as famílias que vivem o seu drama diário, seus problemas particulares, pessoais, e a você, que logo pela manhã se levantou, veio para a igreja falar com Jesus e com Maria, e quem está em casa também, através
das redes sociais. Enfim, cada um sabe o que dói, onde dói, por que dói e como dói. Mas também sabemos o Deus que temos, e que ao sairmos dessa igreja e voltarmos para casa ou para o nosso trabalho, a gente possa hoje ir com o sentimento de Nossa Senhora, de termos adorado o Filho dela, recebido o Filho dela, falado com Ele, e que amanhã possamos encerrar essa campanha das talhas, esses 8 encontros que nós tivemos pela manhã aqui na catedral. Amanhã o único sentimento é o sentimento de agradecimento a Deus por tudo. Deus que nos cuida, nos abençoa, nos livra, nos protege. O Deus que pensou em nós nos mínimos detalhes, inclusive no momento da morte, no momento cruel, trágico, de muita dor e sofrimento, Jesus Cristo ainda lembrou-se de deixar para a igreja a mãe dele. Quem tem mãe tem cuidados, e é por isso que a igreja não é órfã. A igreja é cuidada pelo Espírito e por Maria. E sob esses cuidados, peçamos a Deus a sua bênção e de Maria a intercessão. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Sob a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, primeiro sacrário da humanidade, desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas a Jesus sacramentado, a Maria Santíssima. Adoremos a Jesus cantando. Tirar